Bom pessoal, então vamos começar mais uma vídeo aula, um conteúdo especial para você que acompanha nosso canal Acelera Export. Nesse mês de agosto fizemos uma jornada né, por uh, estratégia comercial e de marketing para você realmente desenvolver seu negócio, a sua exportação, tá? Se você perdeu algum dos conteúdos que está chegando aqui agora, eu vou. Repassar rapidamente para você saber o que aconteceu. No dia 4 de agosto, nós falamos sobre planejamento estratégico. Como você monta um planejamento estratégico? Já no dia 11 do 8, tá? Como agregar valor ao produto para que você possa realmente se diferenciar da concorrência. Depois, no dia 18 do 8, falamos de ações de vendas que você deve fazer para conquistar seus primeiros clientes ou aumentar. A sua venda quando você já exporta, tá? Na semana passada, nós falamos como evitar os erros da sua primeira exportação dos exportadores iniciantes, parte 1. Como eu comentei semana passada, são tantos erros que eu resolvi fazer em duas partes. Hoje, tá? Ah, nós vamos mostrar como você deve evitar os erros, parte 2. Você tá assistindo hoje. Já que é o dia 1 de setembro, tá? E a gente encerra, né, essa série de vídeos sobre estratégia de marketing e vendas para exportação. Tá certo? Todos os links estão aqui na descrição desse conteúdo. Procure aqui embaixo, assista com calma, são aulas de 15 minutos, bem feitas para que você realmente adquira essa experiência, tá certo? Sem dúvida, não esgotamos os assuntos aqui, ah, mas tem bastante informação para você realmente fazer o caminho das pedras, você realmente acertar no processo de exportação. Tá bom? Então, sem perder tempo, vamos direto ao conteúdo de hoje, tá certo? Então, ó, erros dos exportadores iniciantes, parte 2. Inclusive, no, no outro erro eu até esqueci de colocar o N, você vê que Fala tanto em erro que a gente acaba errando aqui na escrita, tá? Peço até desculpas. Então vamos começar. Olha, o primeiro erro, tá? Semana passada eu falei de sete e agora são mais sete. Então, um outro erro, vamos falar de outro erro. Um outro erro que os iniciantes cometem é esse aqui, ó. Não ter um parceiro no mercado-alvo. Alguém que realmente conheça aquele mercado, que conheça os clientes que conhece aquele mercado específico. Nós falamos muito sobre isso. Você precisa ter um parceiro especializado, principalmente quando você é um empresário, tem uma empresa. Ir direto com os clientes, tá? Nunca é uma boa estratégia. E você vai me perguntar por quê? É simples. Como você está iniciando, você não conhece o potencial, por exemplo, financeiro. De um determinado cliente você não conhece. Já o, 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 o agente, o parceiro comercial daquele mercado, ele sabe o que acontece. Ele sabe quem está em melhores condições. Ele ele vive lá. E se esse agente não vive lá, ele não é um bom parceiro para você. Já começa você saber. Nos nossos cursos nós inclusive mostramos como você pode selecionar um bom parceiro, tá certo? e também temos um curso para você aprender a se tornar um, um, um parceiro um agente comercial de empresas internacionais nós temos esse curso aqui na nossa academia vai lá e se inscreve faça esse curso que é muito interessante lá tem todos os detalhes tá ah, e, eventualmente, a gente faz turmas também. É uma, um, um curso mais voltado quem quer trabalhar no mercado de importação. Então ele é bem legal, porque aí você vai representar empresas internacionais. Mas como aqui nós estamos falando de exportação, você precisa ter um representante lá que conheça. E o, o iniciante, ele muitas vezes comete esse erro. Ele não tem o parceiro. Por uma comissão de 3, 5% que você pague lá para o seu parceiro, vai te evitar, por exemplo, de perder todo o dinheiro daquela exportação ou ter um problema que o parceiro pode te ajudar a evitar. Então, é, preste muita atenção e não cometa esse erro. Outro erro comum: vender sem garantia financeira. Não confie. Ah, os bancos são fortes porque os bancos têm uma política de crédito muito afinada. É por isso que os bancos são fortes. Você, como exportador, tem que ser parecido com um banco. Você tem que ter garantia. E de que maneira você faz isso? Você pode pedir um adiantamento, por exemplo, de 30% antecipado para garantir. Pelo menos se o, o, exportador, o importador vier a desistir por alguma razão daquele negócio, você tem dinheiro para pagar o, o, o retorno da mercadoria. Não queremos que isso aconteça. Mas isso eventualmente pode acontecer e você estaria coberto, tá? Bom, mas você pode me perguntar, mas quem que vai antecipar 30%? Veja, se você tiver um parceiro, tá? O... O meio de confiança desse negócio começa no seu parceiro. E o parceiro, é, conhecendo você, ele pode te recomendar e o cliente ter a confiança de mandar, por exemplo, 30% do valor da mercadoria antes e os 70% do restante para dar os 100% do valor. Quando você apresentar os documentos de embarque, você é, manda o resto dos documentos. Essa modalidade é o que a gente chama de é um icoterm, tá? Que chama de CAD, tá? Cash against documents. O CAD é junto com o PP, o prepayment. Na verdade, é, isso não é um icoterm, tá? Isso é um meio de pagamento, é uma forma de pagamento, que é é 30% Prepayment 70% CAD, tá certo? Que é o Cash Against Documents, tá? Cash Against Documents. Então, se você não faz dessa forma, tá? Você se arrisca demais. Você nunca deve dar crédito. Para você dar crédito, você deveria ter uma carta de crédito ou um seguro de crédito. Inclusive, no nosso canal, eu já falei sobre cartas de crédito e também sobre seguro de crédito. Procure aqui no nosso canal e saiba mais sobre isso, tá certo? Outro erro é não conhecer o potencial financeiro do cliente. Poxa, mas como que eu vou saber? Existem empresas tá, que vendem essa informação e não é algo muito caro, tá? Mais à frente eu vou fazer uma série só sobre gestão financeira. Temos alguns vídeos sobre isso aqui no canal, você pode procurar. Mas eu ainda, esse ano, vou fazer uma série só falando sobre finanças, garantias. É um assunto bastante recorrente que o pessoal me pede bastante. Então, existem empresas como se fosse fossem né? Aqui no Brasil nós temos o Serasa, certo? O Serviço é, de informações de crédito no mercado doméstico. No mundo é, global, nós temos empresas como se fosse a Serasa. E essas empresas podem dar essas informações para você e pelo um custo razoável é uma questão de você entrar em contato e pedir tá certo bom outro outro problema tá que os iniciantes cometem embalagem inadequada tá embalagem é um dos pontos mais importantes tão importante pessoal como é o produto porque pode ter risco de avaria tá então, uma embalagem que às vezes você usa aqui no mercado doméstico, tá? Quando você vai na exportação, que a manipulação, o calor e outras condições podem acontecer se você for fazer o embarque marítimo, por exemplo, podem danificar o seu produto. Então, a embalagem, ela tem que ser muito bem pesquisada para que o produto quando chegue no destino, ele esteja intacto. Por quê? Se acontecer algum problema, dependendo do Incoterm que você usa, você pode perder, tá? E se você não tiver seguro, não vai reaver. Então a embalagem é muito importante, preste muita atenção. É um assunto que o pessoal deixa para depois, mas ele é tão importante quanto o produto. Outro erro, tá? Falta de certificado é, sanitário ou. De produto perigoso que é o IMO. Se você exportar uma mercadoria, tá sem esses certificados, chegou lá no destino além da multa. Pode ser que a mercadoria tenha que retornar ao destino. E quem vai arcar com todo esse prejuízo? Você, então é importante seu agente de cargas é junto com você analisar muito bem. Qual é a política? Qual é o, o, a regra doaneira do destino? Eu vou dar aqui um exemplo, tá? Se é um produto agrícola e ele exige, por exemplo, o certificado de fumigação, fumigação é um tipo de veneno que você aplica para evitar praga e tem que ter um certificado. Se chega no destino e não tem, tem que voltar. Então o seu agente de cargas precisa te orientar. Por isso a importância eu falei no vídeo anterior sobre a parceria com o seu agente de cargas. Então, essa falta de certificado pode E depois não adianta você achar que o fiscal é ruim ou não é. Tudo vai custar. Então, o planejamento e o conhecimento desse detalhe antecipado é o que vai garantir que você não tenha esse prejuízo. Bom, outro problema, serviço de pós-venda é deficiente. O cliente quer falar com você e ele não te encontra, é a maior dificuldade por e-mail, WhatsApp. Você tem que estar permanentemente disponível para dar informações. Ele precisa se sentir assistido. A falta de pós-venda é fatal para que não haja continuidade na operação. Então, se você decidiu exportar, lembre-se que o pós-venda é tão importante quanto o pré-venda. Acompanhar, tá? É muito importante isso, tá? E por último, pessoal, esse aqui tá escrito 7, mas na verdade já é o 14 erro, porque no outro vídeo eu falei de 7, agora são mais 7. Que é esse aqui, ó? Não conhecer as estratégias e políticas comerciais dos seus concorrentes, tá? Poxa, mas quem vai me dizer isso? Lembre-se do seu parceiro. O parceiro conhece, é, os movimentos da concorrência. E como que ele sabe? Nas reuniões com os clientes, os clientes comentam que tal concorrente está fazendo isso ou aquilo. E o agente que visita eventualmente aquele cliente vai anotando e vai sabendo. Então, automaticamente, com as informações que você colhe dos parceiros, você fica sabendo quais são as estratégias e políticas comerciais gerais e que isso pode te dar um potencial muito bom para poder desenvolver melhores estratégias, tá bom? Bom pessoal, então agora para gente concluir essa videoaula, tá? Eu tenho uma excelente notícia para vocês. Vai começar, tá? Agora nesse mês de setembro, nosso programa Master Trader Internacional Avançado, tá? Vai ser uma baita de uma oportunidade e que se você realmente é um profissional, um empresário e quer realmente ir para o próximo nível no comércio internacional, chegou a hora. Agora eu vou explicar rapidamente para vocês, tá certo? O que, que vai ter no curso Master Trader Avançado, tá certo? Primeiro, é o seguinte, pessoal, ó, o público-alvo. Quem é o público-alvo, tá certo? São os profissionais do comércio exterior e também os empresários que buscam exportar sua produção. Para enfrentar a crise que nós estamos vivendo, eu não preciso explicar para vocês que nós estamos vivendo a maior crise econômica dos últimos 100 anos e a exportação, o comércio internacional é uma oportunidade e você pode. Com a orientação adequada, acessar esse tremendo mercado, o mercado global, tá certo? É para isso que é esse programa, tá certo? E quando ele começa, tá? No dia 21, 22 e 23, agora de setembro, sempre às 18h30, nós vamos ter aulas gratuitas, tá certo? Serão três aulas gratuitas para que você realmente aprenda, tá? E daqui a pouco eu falo sobre o conteúdo dessas aulas. E depois nós vamos ter o curso com as mentorias, que começa no dia 30, tá? Sempre das 18h30 às 21h30, depois o dia 7 do 10, depois o dia 14 do 10 e depois no dia 21 do 10. E para você que é profissional, você vai receber ainda o certificado tá? oficial da Academia Acelera Export. E para você que é empresário, você que quer desenvolver um plano de ação para exportar o seu produto ou aumentar a sua participação, eu vou dar para você, tá? Uma mentoria um a um, durante uma hora e meia comigo, tá? Gratuitamente, tá certo? E agora vamos ver o conteúdo, tá? O conteúdo das aulas gratuitas é o seguinte: na terça-feira, das 18h30 às 20, nós vamos falar sobre agenciamento de cargas, como melhorar. A logística na exportação. Eu vou trazer um convidado, tá? Um agente de cargas especializado junto comigo para te ensinar isso daí, tá? Direto do campo de batalhas, tá? Nada de teoria vazia. Aqui, quem trabalha na área. Na quarta-feira, tá? Das 18h30 às 20 horas, nós vamos falar sobre Portal Único de Comex, também um especialista junto comigo. Vai falar sobre o programa OEA, Operador Econômico Autorizado. Vai falar sobre DUI, que é o processo de exportação. Vai falar sobre DUIMP e os módulos principais, tá certo? Do portal único. Então, aí você vai se atualizar. Na quinta-feira, sempre das 18h30 às 20 horas, operações financeiras e financiamento para exportação. Também com o profissional da área financeira do comércio exterior, tá certo? E aí, pessoal, às 20 horas abre o carrinho de compras. Esse programa avançado, tá certo? Ele vai custar 2138,57, mais ou menos 400 dólares, tá? Só que entre os dias, tá? 23 até o dia 29, você vai poder comprar com 30% e vai pagar apenas 1497. Ou seja, você vai comprar o programa avançado e vai pagar o preço do programa básico o Nosso programa é básico, tá? O master trader internacional básico custa R$ 1.497. E você aqui ó vai poder comprar o avançado por esse preço. Agora vamos ver para gente concluir, tá? O que que vai ter no programa avançado, tá? Para você saber a diferença, tá certo, então pessoal. Primeiro, no dia 30 do 9, aí já começando o programa avançado, sempre das 18h30 às 21h30, nas quintas-feiras, depois do seu horário de trabalho, para você ter tempo de poder participar, tá certo? Como entrar em mercados de alto poder aquisitivo, tá? Que mercados são esses? Como você entra nos Estados Unidos, na Europa e outros mercados, por exemplo, os Emirados Árabes, é, Dubai, Abu Dhabi. Eu vou te passar estratégias para você poder entrar nesses mercados. Já no dia 7, você vai ter um conteúdo voltado à logística avançada. E, por exemplo, eu vou te explicar como você pode fazer uma operação num aeroporto internacional, uma operação que a gente chama de inbound. Essa operação inbound, tá? Você pode ter uma distribuidora num aeroporto, como por exemplo nos Estados Unidos, fazer todo o trabalho e, na, e sem pagar os impostos. Na hora que você vende, você paga. Então, isso daí, tá? pode você desenvolver uma distribuidora num país como esse para poder ganhar mercado, tá certo? E realmente ter um atrativo para o teu mercado em, em mercados de alto poder aquisitivo. Esse tipo de coisa que você vai aprender, como fazer um supply chain, é uma cadeia de suprimentos avançada, é isso que nós vamos ensinar aqui. No dia 14, o conteúdo vai ser garantias financeiras e operações para expor, exportação. O que, que nós vamos explicar? Nas garantias, por exemplo, tudo sobre carta de crédito, também é, operações de rede, que são seguros financeiros, tá certo? Entre outras operações importantes para você ter segurança na sua exportação e também como adquirir financiamento através dos recursos que o governo federal disponibiliza, tá certo? E para concluir as operações os regimes especiais, como, por exemplo, como exportar via drawback, como conseguir o ato concessório e tudo mais. E para concluir esse curso, no dia 21, nós vamos falar o seguinte, nós vamos explicar para você como negociar sinistros comerciais e logísticos. Imagine que aconteceu um problema, seja é, na operação comercial, por exemplo, com a qualidade do produto. Como você negocia com o seu cliente, tá? Para poder sair dessa situação e não perder o cliente, nós vamos ensinar isso. Só que detalhe: você vai também praticar. Então, pessoal, é uma oportunidade para você que quer ir para o próximo nível. Esse é o programa, tá certo? Por um preço impressionantemente barato. E você vai me dizer assim: mas por que tão barato? Custa muito mais. Eu vou te dizer, é porque. Ah, eventualmente você vai nos contratar para te ajudar a desenvolver tudo isso. A gente pode virar o seu consultor para desenvolver tudo isso e aí sim vamos poder ganhar mais. Então é uma forma de ajudar você e também nos ajudar para que a gente nos conheça mais. Então não perca tempo, pessoal. Chegou a oportunidade. Seja você um profissional ou um empresário. Se você é um profissional, você precisa dar resultado, esse programa vai te ajudar. Se você é um empresário, chegou a hora de você entrar no comércio exterior, tá bom? Então, eu fico por aqui. Mando um forte abraço a todos vocês e fique de olho. Aqui embaixo tem o link para você se inscrever já no curso gratuito, colocar os lembretes para não esquecer. E a gente se encontra dia 21 para a primeira aula grátis, tá certo? Às 18h30. Um abraço, eu encontro você lá. Sucesso a todos, tudo de bom. Tchau!